Ah, agora, agora sim agora, agora não que a gente tenha lado desse programa não de, de jeito imagina, nenhum de forma imagina não que a gente goste do Lula não que eu tenha votado no Lula vai imagina, o barba que é isso tá o bar bom ele né tá com dente tá. bom essa foto é meio antiga né é bem antiga tá ele tá meio tá mais tá, acabadinho tá mais acabadinho tá mais acabadinho, acabadinho. acabadinho. Mas acabadinho. acabadinho. Mas tá com a coxa top hein tá você viu o chão branco tá estourando grande Luiz Inácio Lula da Silva que nasceu em 27 de outubro de 1945. É um escorpiano. Né? Por isso que ele é brabo mesmo. Não tem jeito. O Lula, a carta dele é a mesma do Porchat. Também dá 20 e é o julgamento. Então é um cara que também não pensa muito. Está sempre executando. É o cara que arregaça as mangas. É o cara que vai para o Nordeste <laughs> subir num caminhão e ficar dançando no meio do povo. Sabe, não é um cara que vai se privar das coisas. Tá sempre executando. Tá sempre botando a mão na massa. Tá? Igual o Porchat. O Porsche, às vezes eu imagino isso. O Porsche deve ser aquele cara que ele chega cedo no estúdio, arruma telhado, arruma iluminação. Ele não para de escrever, né? Ele entra no avião, é. ele escreve, volta e escreve de novo. É... Tá sempre ah. trabalhando. Igual o Lula, né? Os dois têm essa característica. O Lula, em 27 de outubro de 2022, ele entrou no, no ano da torre. A gente falou da carta da morte e da carta do diabo. E eu falei, não são cartas ruins. A Torre é. A Torre não é uma carta boa. Três tá? dias antes do segundo turno. Três dias antes do segundo turno, ele entrou na Torre. A Torre representa o quê? Autodestruição. A Torre representa o seguinte: Lula, você precisa botar a casa em ordem. Com você. Você precisa entender que você é um novo homem. Você precisa entender que você precisa se modificar. Você precisa entender que você precisa fazer um novo governo. Isso é a carta falando para ele, tá? Então ele entra nessa carta até 27 de 10 de 2023. Que aí ele entra na melhor carta que existe no baralho, que é a carta da estrela. Que representa o quê? Indica o momento em que pessoas começam a dar certo, as coisas começam a dar certo, sugere que conflitos são apaziguados, problemas de saúde curados. Dívidas quitadas, separações viram reuniões, situações que se tornam positivas, enfim. Indica paz, tranquilidade, prosperidade e harmonia. Quer dizer o quê? Ele vai passar um ano difícil. Até porque pegou muita merda, né? Até mesmo porque. Mas a partir de outubro de 23, ele entra na estrela. Tudo aquilo de ruim se transforma em bom na vida dele. Então. A gente pode esperar que o segundo ano de governo dele, ele vai estar tá com a estrela regendo ele, ele só vai fazer coisa ótima, boa. Ele vai estar tá no melhor momento de vida dele. Tá? Lembrando que você só entra na carta a cada 20 anos, né? Então. Quer dizer que há 20 anos São atrás ele tomou essa carta. Que foi em 2003. Que foi o outro governo dele. Em 2003. Que loucura. Segundo ano do governo dele. Que loucura, bicho. Louco, né? Tinha feito essa. essa... Eu segundo não, relação... primeiro ano de governo. 2003 é o primeiro ano. Ele foi é. eleito em 2002, assumiu em 2003. É, mas aí que tá. Ele entra na estrela no final de 2003 pra 2004, né? Então é, é do primeiro pro segundo. Do primeiro é pro mais... segundo. É isso que mesmo. foi o melhor ano do governo dele. Caralho. Ele, ele, e é interessante, né? Ele se elege a primeira vez na torre. De novo. Doido, né? Ciclos se repetem, né? Na mesma carta. Que caralho, caralho. Interessante. Gostei, gostei, gostei.